Salve, salve galera do meu canal, Fabrício, canal das aparelhagens, o canal que traz tudo sobre o mundo das aparelhagens, as festas dos finais de semana. Desejar a todos aí um ótimo 7 de setembro e dizer aí que a nova DJ da volta do Mega Príncipe New Tech, minha amiga DJ Maiara Barreto, ela que vai fazer parte da equipe Rock e as Marcantes. Desejo sucesso DJ Maiara Barreto, que é uma DJ muito boa, toca muito e claro, né? Não poderia ter sido uma escolha melhor do que ter uma DJ mulher na aparelhagem Mega Príncipe Negro, New Tech. Agora sim, o Rock Sem Fim tem outro local, tem outro destino e que com certeza vai chegar para somar no mundo das aparelhagens. Sucesso DJ Maiara Barreto, sucesso a galera do Mega Príncipe, os DJs Edilson e Edielso, que são os caras top de muitos anos de estrada nesse mundo de aparelhagem. Então, até o lançamento, desejo sucesso e muita sorte. Valeu!